exames daqui a pouco, pra ter saindo um pouquinho aí. Grupo em Brasília. Grupo em Brasília, Grajaú. Grajaú. De Gambes. Como foi as ondas aí, amigo? Pô, as ondas estavam muito boas, cara. Demorando um pouco, as ondas da série fechavam muito. Mas isso foi legal. Sim, você fez um bom trabalho aí, amigo. Bom, essa aqui foi uma entrevista vira-lata Renato com Gambá Grajaú.